Tenha um excelente dia, meu filho. Até breve, meu amor. Vocês duas se comportem. Estou pronto. Vamos? Bom pra você. Eu perderia minha ilustre companhia até a sede do governo. Alan, sinto que teremos boas notícias. Você está se referindo àqueles rebeldes que estavam te importunando no Rio de Janeiro? Cuidado com o que vai dizer, Alan. Toda a minha família está ouvindo. Bom dia, Ricardo. Um abraço a todos. Vamos, me dê a notícia que eu tanto espero. Zoe Santeiro já está sob nossa custódia? Viva ou morta, não me importa mais. Estou pouco exigente hoje. Cada segundo que permanece calado só me faz pensar no pior, Alan. Fale de uma vez, qual é o motivo dessa ligação? Por favor, Ricardo, não mate o mensageiro. Começamos muito mal, Alan. Sorte sua que não está aqui, ou eu arremessava qualquer coisa na sua cabeça. Não vá me dizer que Zoe Santeiro fugiu mais uma vez. Como isso é possível, Alan? Quando todas as informações apontavam para a captura dela e do bando inteiro. A culpa não é minha, Ricardo. Eu estou me lixando de quem é a culpa. Eu quero saber o que deu errado. Há dois policiais experientes no grupo. Eles previram cada passo da polícia. E aí, usaram isso para plantar pistas falsas e conduzir os soldados na direção errada. Resumindo, foram mais inteligentes do que todos nós. Do que o André, pelo menos. Ai, por que eu fui confiar essa missão a ele? É o que eu não paro de me perguntar. Ah, lembrei. Eu achei que estava fazendo alguma coisa de bom para ele, ensinando alguma lição a ele. No entanto, vejam só, foram os fanáticos que me ensinaram uma outra lição, que eu não posso confiar em absolutamente ninguém. Escuta, por que você está fazendo essa cara, hein? Você não queria trocar a louça? Olha aí a oportunidade. Bom, Alan, se não há mais nada a dizer... É, não, só mais uma coisinha. Pequena, na verdade. Pequena como Zoe Santeiro? É o seguinte, como eu não tenho mais nada para fazer aqui no Rio, será que eu não posso voltar para Nova Babilônia? Claro, volte. Vai ser um prazer poder arremessar qualquer coisa nessa tua cara de pau. Ah, meu filho, não fique assim. Você é maior... Calem a boca! Isabela. As duas! Eu não aguento mais vocês falando por falar, sem pensar no que dizem. Apenas para preencher o vazio com as suas obviedades. Oh, mas eu só queria realmente... Eu não me interesso pelo que você quer. Será que você ainda não entendeu isso? Você não se deu conta do que é que está acontecendo? Você está dominando o mundo. Não é isso que está acontecendo? Sim, mama, mas a questão é até quando esse mundo vai durar. Hã? O que você está querendo dizer com isso? Nada. Não importa. Tome o seu vinho, faça as suas compras. Siga com a sua vida fútil e vazia, que é o melhor que você pode fazer por mim, mama. E, babo, não venha atrás de mim. Eu não vou mais para a sede do governo. Como você achar melhor, Ricardo. E seja lá o que vocês serviram no jantar da noite de ontem, por favor, não sirvam mais. Eu vou para a sede do governo. Já vai tarde. O que você está olhando, Lambisgoia? Tudo que ele falou foi para você também, tá? Thank you.